Olá, gente. Cá estou para mais um fio às 5 em pontos. Um monte de gente amiga aqui chegando. E hoje é dia do amigo, né? Tô vendo, Tânia, você tá aqui, Estelinha. E aí, então, hoje é um dia da gente confraternizar. Já mandei mensagem para algumas pessoas, outras pessoas eu não consegui mandar. Mas saibam que todas as pessoas que estão aqui eu considero como amigas, amigas que ainda não conheço pessoalmente, mas que vem tecendo com a gente esse fio, né, invisível que é a amizade. Então, muito agradecida por cada carinho. Isso aí, Teca, tamo junto, né? Muito agradecida por cada palavra, cada ternura, né, e cada energia positiva aqui colocada, e a gente vem assim todo dia, né, trocando esses fios aqui. E hoje a gente está esperando entrar aqui o meu amigo Dudu. Boa tarde, Ana Lúcia, Maria Drummond, boa tarde. É, Dudu Lacerda, vocês viram ele por aí? Cristiane, boa tarde. Nosso amigo Dudu que vai vir aqui para cantar uma música. E aí a gente abre oficialmente. Feliz dia do amigo para todo mundo. Fernando que entrou aí agora, tem como chamar o Dudu? Ah, entrou! Entrou, tá aqui, Duas Ilhas. Incrível, nosso amigo queridíssimo. Nossa, muita história. O Dudu era do SEAT, exatamente, Teca. Cria, né? Cria do SEAT. Ei, amigo! Ai, Dudu, que coisa boa te ver. Nossa, amigo. Amigo do peito. Perfil, eu estava procurando. Cadê Marisa? Marisa Silva. É Mari Silva Bordadeira. É Bordadeira. bordadeira, ganhei agora esse adjetivo. Agora não sai mais de mim, não, grudou. Não, você é uma artista Ô, Dudu, a completa. gente está te ouvindo longe e abafado. É, peraí, deixa eu fazer uma É. coisa. Eu vou tirar aqui Tá. o primeiro. Vou tirar o Bluetooth. Ficar do celular mesmo. Ah, Vê se... melhorou muito. Nossa, agora chegou. Chegou o Agora som? chegou. Peraí. Ligou, Vou desligar Dudu. aqui. Então, Legal. hoje, Ah. né, é dia do amigo e a gente que é Ah. amigo. Essa blusa tá bonita, hein, Dudu? Essa blusa tá demais. Eu Caprichou, botei uma hein? blusa de bordadeira, cara, hoje. Olha só. Claro, você. Como você veio a caráter? Isso tá demais. A Teca tá dizendo aqui que o som melhorou, que você Que está bom, que ótimo. bom. Você estudou com a Ah. Teca lá no SEAT? Peraí, qual teca que a gente está falando? Ah, ela é professora do SEAT, professora de inglês lá do SEAT. A Tereza, claro! É, exatamente. Mega E a gente... bordadeira. Ela tá Ela é aqui, o mega Dudu conheceu no bordadeira? SEAT. Mega bordadeira, você não tem noção. Esquece, é outro patamar, a Teca. Nossa, Incrível. Tereza, eu não sabia. Bom, a Não. Tereza é professora de inglês, né? E foi muito Exatamente. legal, porque E a gente ficou agora ela tá com um muito tempo projeto lá sem no se ver, SEAT, entendeu? Dudu, que ela Fala, Maria. ensina os alunos a bordar. Tem um projeto agora dos meninos, estão bordando com ela. Você não Caramba. pegou isso? Não, uma É, pena, as cara. coisas Que lindo. vão É, evoluindo. dinâmicas. E Muda. aí, Ah, amigo, peraí. que ah. Quem, como é que é o nome do perfil da Tereza? MT Galvão? É M. Isso, essa mesmo. Ah, surpresa! Depois eu vou lá procurar aqui a Tereza, o perfil dela. Poxa, muito legal. Assim, a gente se reencontrou há pouco tempo atrás. E aí, caramba! Poxa, maior carinho! Carinho Mó de carinho, professor e né? aluno das Ela antigas, vem assim, aqui, sabe? depois você vê, ó, chamando você para abordar juntos, ó. Depois Demorou. você vê, tem um fio com ela, maravilhoso, um fio Ai, com que ela. lindo. Dudu, Ô, passaria Marisa. horas conversando com você, mas Vamos lá. não dá.
Vamos lá, vamos. A gente Não veio dá aqui, porque a a gente Tânia já veio fazer uma. chegou. Temos que fazer alguma música. O que que você preparou aí? Deixa eu pegar meu violão aqui. Olha, foi muito Oba! interessante, sabe por quê? Marisa, essas coisas que o universo, só o universo explica. Porque você me pediu uma pílula musical, assim, É. e aí perguntou se eu tinha alguma coisa a ver com esse universo, né? Bordado, bordadeira, fio, contas. Eu logo lembrei a música que eu amo, que tem muito a ver com isso. Quer dizer, tem várias músicas que são muito legais, tem esse tema. Mas aquela, me veio logo à cabeça a música que a Deia Trancoso canta. Nossa amada, estimada Deia. Gente, Aquela. é Ai, demais coração, aqui. né? Amor, a É. gente tece é aqui dentro do peito, no baú do amor. Mas, Marisa, olha só, eu me lembrei que a minha primeira composição da vida, olha, tô falando da primeira da vida mesmo, eu devia ter uns 17 anos, chama-se Bordadeira. Caramba, Dudu. Como o bordado mexe lá atrás, né? Como ele Cara, recupera coisas lá atrás, assim. Aqui a gente tramou o está fio vendo da minha muito isso. memória. Esse fio Exatamente. tramou o fio da minha memória. E, na verdade, naquela época eu estava muito envolvido com maracatu, né? Tocava numa banda que a gente fez na escola, ainda no SEAT, chamada Opa. E eu comecei minha trajetória de compositor com essa canção, Bordadeira. Anos depois, ela chamava na época Chame a Bordadeira. Anos depois, a minha nossa querida amiga Beth Marques me deu a honra e o prazer de não apenas gravar essa música, como intitulou o primeiro disco dela de Bordadeira. Olha que lindo, Dudu. Pô, Eu foi um chamei a Beth para presentão. vir aqui. Ela Pois vem é. um dia. Agora, Dudu, deu Agora algum problema aí com sua conexão, que o vídeo ficou travou? turvo. Tá. Travou. Ainda tá travado? Tá. Pra mim aqui tá Quer normal, tô sair? curioso. Hã? Quer sair e entrar de novo? Olha, pode ser geral, às vezes é uma coisa de internet assim mesmo, mas aqui pra mim tá, ainda tá travado aí, né? Tá. E tava Tá tão bom. bom. Tava aqui, Vamos poxa, que. sair e entrar. Peraí. Gente, vou chamar de novo o Dudu para ver que agora com certeza vai ficar bom. Aí ele entra, canta e depois a gente chama a Tânia, tá bom? Ah, voltou. Vamos lá, Ok. mete bronca aí nesse bordado, bordadeira. Chame a bordadeira e aperte o tambor, transbordando de amor, vou descendo a ladeira. Meu maracatu chegou. Chame a bordadeira e aperte o tambor, transbordando de amor, vou descendo a ladeira. Maracatu chegou, é ele quem vem trazendo cortejo, espalhando esperança pelo chão. Calunga sorrindo, batuque fluindo, marcando o compasso, o coração. Esse baque virado que faz o meu corpo arrepiar é devoção. A benção Nagô, com meu baque eu vou representar sua nação. A benção Nagô, com meu baque eu vou representar sua nação. Chame a bordadeira e aperte o tambor, transbordando de amor, vou descendo a ladeira. Meu maracatu chegou. Chame a bordadeira e aperte o tambor, transbordando de amor, vou descendo a ladeira. Meu maracatu chegou. Veio a bordadeira fazer o estandarte da nação. Trouxe renda e pano da costa pra botar na saia da baiana. A minha bandeira tem brilho amarelo, tem brilho azul. Eu vou sair pra rua, vou ver meu maracatu. Eu vou sair pra rua, vou ver meu maracatu. Eu vou sair pra rua, vou ver meu maracatu. Eu vou sair pra rua, vou ver meu maracatu. Chame a bordadeira. Chame a bordadeira.
Chame a bordadeira, chame a bordadeira. Eva, que chamado gostoso, Dudu. Incrível, 17 anos e já compondo esse maracatu. Fiquei imaginando as alfaias, né, tocando assim, aquela coisa, pá, aquele baque, delícia. Dudu, meu É isso. amigo, você mora aqui, olha, Pô, coração. querida, imagina. Te desejo Estou sempre caminhos à abertos disposição, sempre sempre. às ordens. Ah, volte mais Marisa, vezes. Vá um lembrando de comentário que música, eu. vem cantar pra gente. Totalmente. Último comentário aqui, rapidinho. Só porque, para entender de onde vem isso, né? Quando eu comecei a pesquisar cultura popular, eu percebi que todas essas manifestações, expressões, estão arraigadas em comunidades mesmo, né? E qual a comunidade que se preze que não tem uma bordadeira ou um Não bordador? existe, Um tá ofício lá, tão tá lá. antigo, né? Então, É. o maracatu, o coco de O roda, o bumbum boi, o meu boi, maracatu, são tudo. manifestações que têm O figurino, têm frevo. bordado, têm trajes, né? E A são trajes de congada, a gala, né? congada, imagina. A Tudo. congada. Então, a bordadeira, o bordador, tá ali no coração dessas expressões, no seu ofício, faz parte desse conjunto de manifestações culturais aí. Então, mandei ver, chamei a bordadeira e agora com vocês, tá bom? Gente, Duas Ilhas é o perfil do Dudu. Dudu com música nova, né, Dudu? Fala só isso aí rapidinho. Não, eu lancei agora, dia 1º de maio desse ano, o meu primeiro disco solo. Depois de muitos anos na música, já com bandas e tudo mais, eu lancei meu primeiro disco solo. E aí tá disponível em todas as plataformas, assim, Deezer, Spotify, mas também no YouTube. Se vocês procurarem o meu canal lá, do Dudu Lacerda, tem esse disco que se chama Coração Boomerang, que eu jogo e aí ele Você retorna viu cheio que de eu botei a maravilha. foto que eu tirei tua no Boitatá, Foi mesmo. né? Com Uma foto figurino de incrível. coração bumerangue, né? Meu Então é isso. amigo, Escutem lá. E, poxa, achou? muito, muito obrigado. Sucesso. Vou ficar aqui na live curtindo você, que é maravilhosa demais. Veja esse projeto lindo, elas bordam na praça. Muito bom. Ok. Beijo, Axé. Tereza. Beijo quem Tamo entrou aqui, junto. uma galera Fernando bacana. mandou um abraço aqui para você. Oh, esse é meu mestre, querido. Um beijo para vocês. Ele é mestre mesmo. Um beijo, Dudu. Valeu. Beijoca. Tchau, tchau. Tchau. Então, se o Dudu pediu para eu chamar a bordadeira, né? Então eu vou chamar ela que está aqui, a nossa querida Tânia. Tá aqui, Tânia Fábia. Vai vir lá de Ourinhos. Deve ser tão linda essa. Ei! Querida! Tudo Tudo bom? bem? Tudo bom demais. Que Tudo muito alegria! Você lindo. viu o teu chamado, como foi? Teu chamado veio, ó, Nossa, na muito. pegada, na pisada do maracatu. Muito gostoso. Chama a bordadeira. Aqui a gente assim, curte muito maracatu. Tem um pessoal aqui que curte muito, que gosta muito de maracatu aqui em Ourinhos. É muito bom. Aqui no Rio também, aqui no Rio também. Eu quero ir lá, né, para ver isso ao vivo, assim. Mas eu já tive a oportunidade de ver aqui uns grupos tradicionais que já vieram se apresentar lá de Recife, e foi Ai, maravilhoso. Tânia, deixa eu só te pedir uma coisa. Eu não estou vendo você direito, assim. Estou vendo isso. Agora, pode se ajeitar, não tem problema. Ah, melhorou muito, Tânia. Ah, que coisa boa. Então, querida, seja bem-vinda. E eu, ó, tá todo mundo já aqui apaixonada, falando oi, Tânia, Tânia querida. E aí eu vou começar dizendo a você a seguinte frase: a bordadeira que habita em mim
saúda a bordadeira que habita em ti. E essa referência, ela é sincera e ela é de um agradecimento profundo de você estar aqui compartilhando seus saberes com a gente, de você Obrigada. estar disponibilizando seu tempo e sua arte para Obrigada. compartilhar. Isso para mim são Nada. coisas que não conheço e eu agradeço muito. E Eu aí, que te saudando, saúdo também a todas as outras bordadeiras da sua linhagem que vieram antes de você, né? E que de alguma forma moldaram seu olhar, né? Construíram essa caminhada e te deixaram esse esteio, né? De linhas, de bordado, de tramas, para você chegar com toda essa potência que você chegou aqui. Então, lindo. agora eu passo a palavra a você para você saudar as pessoas. Eu que agradeço, agradeço demais o seu convite, me surpreendeu. Eu sou uma pessoa que não gosta, eu gosto de ficar no canto. Até hoje, um pouquinho antes, falei com uma amiga muito querida, eu falei, ah, eu gosto de sou do canto, eu gosto de ficar no cantinho, não gosto assim de muita aparência, não é, não, sabe, né? Então, sou um pouco tímida. Falo bastante, mas sou tímida. Então eu quero saudar todas as bordadeiras, as meninas do meu, né, do bordado e prosa que estão, algumas estão aqui junto com a gente, que saudar a minha mãe, que ela me, né, a minha avó já era uma bordadeira, a mãe da minha mãe era bordadeira, já veio, trouxe, quando veio da Itália, já veio com enxoval, tenho as peças aqui guardadas. Tudo bordado, bordou muito aqui em Ourinhos, quando ela chegou Você da Itália. separou alguma dessas peças para nos mostrar ou não deu tempo? Ai, eu não separei, eu tenho. Eu pego depois aqui, eu pego. Tá. Daqui, Como é o é nome da sua avó que veio da Itália? Maria Angelina. Oh, que nome lindo! Oh, Dona Maria Angelina, que Minha mãe delícia! gostava muito. Minha mãe, o enxoval de casamento da minha mãe foi todo bordado. Minha avó bordava, né? E minha mãe também bordava, rechilhê, tudo. Eu, na verdade, eu acho que eu sou uma bordadeira clássica. Eu não sou uma bordadeira contemporânea de fazer grandes artes, não, né? Mas, então a minha mãe me transmitiu esse olhar. Eu sempre gostei de bordar. Eu não desenho, não sei desenhar, mas eu sempre gostei de bordar. E posso contar a história do grupo, do coletivo? Pode, mas peraí, antes disso, fale-me o nome da sua mãe. Tereza. Dona Teresa, vamos saudar a Dona Angelina e a Dona Teresa e vamos brindar a essas mulheres incríveis bordadeiras. Dá aqui meu brinde a elas, axé. Para Axé. sempre, não é? Para sempre. No, nos nossos corações, e tamanha gratidão por tanto saber compartilhado, né? 7 meses agora que eu vai fazer essa semana que eu a perdi, que ela foi embora. 7? 7 meses, né? Ah, é muito pouco tempo, amiga. Bastante. Mas enfim, então, mas é assim, ela me deixou muita coisa boa, né? É, não é? Eu Principalmente perdi o meu pai também, vai fazer 1 ano, daqui a 2 dias. E aí eu sei exatamente assim como você se sente, porque é saudade, né? Tudo lembra, né? Tudo lembra. Eu sempre lembro do meu pai todo dia. Não tem como não lembrar, né? Ela gostou E essa agora lembrança. nos últimos meses de vida dela, nos últimos anos, 2, 3 últimos anos, ela gostava muito de bordar pano de prato para todo mundo da família. Ela não, acho que ela cansou de fazer outras coisas, então só bordava pano de prato. Ontem eu peguei o último que ela fez para mim, né? Falei pro Durval, falei, não vou nem usar. Então tá guardado lá, deixa lá guardado. Uma hora que eu senti, mas foi ela que me deu, que me transmitiu esse amor, esse querer pelas linhas, pelas agulhas, né? Ela fazia muito tricô também, tricô eu não sei, quero aprender, né? Ela não fazia crochê. Ela não gostava de crochê, ela gostava de bordar De e tricô. esse tipo de arraiolo, isso ela eu sei, eu faço também. E tricô. Então, O que esse olhar que é, sabe? que vem da minha avó e passou para minha mãe e da minha mãe para mim.
Tá, mas você falou uma coisa, deu uma falhadinha. É bordado que Não, você sabe fazer. ela fazia arriolo, fazia, e o bordado tradicional. Eu, Arriolo? Arriolo? arraiolo. É uma tapeçaria portuguesa. Ah, arraiolo. Não, não, não conheço. Não conheço. Vou procurar. É com lã. E então foi esse carinho pelas linhas, pelas agulhas. A vida inteira ela trabalhou fora, ela era professora e a vida inteira ela bordou. O tempo todo. Ela bordou enxoval de todos os netos, em cambraia, aquele ponto sombra que na cambraia, né, fininha Ai, para lindo, poder. não é? Meu Deus do Então céu. foi esse amor que Santa Deusa. eu tive. Foi Lindo. essa coisa boa que eu tive. E aí eu fiquei muito tempo sem bordar. Eu sou, na verdade, eu sou bordadeira de ponto cruz. Eu bordei quase Sim. 40 anos. É, bastante. O bordado livre faz o quê? Uns 6, 7 anos que eu comecei a trabalhar com ele, né? Aí fui fazer algumas oficinas, fiz oficina com as meninas lá, com a Matizes Dumont, com a Marta Dumont. Ah, entendi. E aí, quando eu trabalhava na Secretaria da Saúde aqui, eu sempre tinha uma vontade de falar, olha, eu quero juntar mulheres que gostam, que queiram bordar, ou se não sabem, né, para a gente aprender junto. Era um Sim. sonho que eu. E conversando com algumas amigas, aí surgiu a ideia da gente fazer o coletivo Bordado e Prosa. E agora, em setembro, vai para 4 anos já que nós estamos juntos. Né, bordando na praça, dentro desse grupo, desse coletivo, a gente também tem outro projeto, que é um projeto de uma amiga nossa, da Josana, que é o Literatura Bordada, que a gente faz na Olha. biblioteca, uma biblioteca privada aqui, né, uma biblioteca muito boa, num bairro carente, e na praça, o da praça, a gente faz, borda na mesma praça há 4 anos, que é a Praça da Vila Margarida. No Tem começo era algumas uma. pessoas aqui do grupo. Tem bastante. Olha. Tem, eu vi. Camila é do grupo? Ela é filha da Maria Zaina, que é do grupo. A Ah, entendi. Camila é uma Camila grande tá aqui. cultural. É um. A Josana, a Josana. Bel, É, a Josana Moura, a Bel. isso. Tem Tem o bastante. Pedro Faber. O Pedro é quem? É, nós somos em 12, mas 12. algumas acho que nem tem, algumas não tem Instagram, nada. É. E, na verdade, o Marisa, o grupo, ele é aberto a quem chegar na praça no sábado, ou Sim. quiser, não, né, com a pandemia. É, tá tudo suspenso, né? Eu costumo dizer que a vida tá suspensa. Tá em Fazendo outro quatro. plano, né? Em outro plano. Mas se Deus quiser, né? Logo É. está junto. E aí então quem chega na praça, borda junto, quer bordar, senta lá com a gente, leva só o seu banquinho. Então não tem uma coisa assim, uma coisa muito formal, não existe isso. Sim. Nós tivemos um projeto grandioso que em 2018 Ourinhos fez 100 anos. Ourinhos completou 100 anos. Aí nós fomos bordar um mês em cada praça de Ourinhos. E o Olha projeto que lindo. era bordados memórias afetivas de Ourinhos. Então cada uma de nós fez um bordado que remetesse a alguma coisa boa, né, uma lembrança de infância, uma lembrança, alguma coisa legal de Ourinhos. E no final disso tudo, nós tivemos uma grande surpresa, porque a faculdade aqui estava abrindo um museu de cultura, de arte e cultura. E nós fomos convidadas a deixar esse painel nosso, de Ourinhos Vocês bordado. fizeram um painel, cada um fez um pedacinho, como foi? Ou é inteiro? Uma coxa patchwork, né? Sei, sei. Com todos os nossos bordados, todas as meninas, mais algumas de fora. A minha mãe, inclusive, participou, bordou a igreja onde ela casou. Olha, gente. Teve irmã de outra bordadeira também que fez. É muito lindo. Então, nós fizemos tipo uma colcha, né, um painel, e está no acervo aqui.
Foi uma surpresa muito grande, porque na inauguração do museu, com uma arte belíssima, um acervo belíssimo que tem esse museu aqui, todo mundo se encantou com o bordado, né? Foi uma coisa muito emocionante. Para mim, pelo menos, foi muito emocionante, Eu porque imagino. as pessoas ali, né, emocionadas de ver aquilo lá, Sim, se né? reconhecendo, né? Reconhecendo os lugares, as histórias que se cruzam, Foi porque as muito bom. histórias sempre se cruzam, né? Sim. E o bom é que não era história oficial, né? É a história do povo, a história das pessoas que A história fazem, na verdade, a cidade acontecer. uma história afetiva nossa, né? Isso. Por exemplo, aqui nós temos Qual, bastante ô, oratório. Tânia, você lembra qual foi a história que você bordou? Qual foi a parte que você fez? Sim, acho que eu fiz dois. Aqui em Ourinhos nós tínhamos antigamente muitas olarias, né? Então aquelas olarias com aqueles chaminés imensos e tem na entrada de um bairro aqui, ó, até me arrepia, uma chaminé maravilhosa que ela tem, nasceu uma árvore, ela é imensa, altíssima, e ela tem uma árvore em cima dessa chaminé. E eu Gente, fotografei, um dia eu passei lá e fotografei, porque eu sou metida a fotografar, eu gosto de fotografar. ah, eu também adoro fotografar, adoro. Conversamos na praça sobre, vamos bordar ourinhos, né? Para comemorar os 100 anos, porque a gente ia fazer uma exposição itinerante, mas aí houve essa Sim. chamada do museu, e aí eu falei, não, eu vou bordar a chaminé, porque também representa, é a história de ourinhos também, né? Claro. Olaria. Ficou muito bonita, né? E aí eu bordei também a casa de cultura, a casinha da memória, que é um tipo umas quatro casas que tem perto da ferrovia, que agora é um centrinho cultural, né? Ótimo. A estação e foi. Aí as meninas bordaram igreja, a Josana bordou o brasão de ourinhos, que ficou lindíssimo, porque aqui a gente tem café, tem cana-de-açúcar. Né? Aí tem os tijolos que representam as olarias. Ficou tudo muito bonito. Né? Algumas. Imagina, Ourinhos fica perto da onde? Oi? Ourinhos fica perto da onde? Ah. Divisa com o Paraná. É da. Esse nome tão bonito, né? Ourinhos. Óbito de São Paulo. É longe. Um pouquinho longe. Né? Mas longe é bom também. Depende da onde é longe, né? Depende da onde, né? Vocês é que estão no centro de Ourinhos, a gente aqui é que está longe. Tá falando aqui que ela bordou a fonte também da praça, que era uma fonte belíssima. Ah, fonte. Ó, Pois a Josana falou que bordou o brasão. Vamos ler. Do brasão e a fonte. fonte. Abel, E que é esse. do Paz, bordou. Nossa, foi tanto bordado que eu não lembro de todo mundo. Vão me perdoar, mas eu não lembro. Ficou. Nada, tudo bem, elas entendem. Sapateiro. Então foram essas coisas. Foi muito legal. Tem uma Climene que bordou a venda do pai dela, que aquele tempo a gente falava venda, né? Ah, Muito. eu também, no meu tempo, falava venda. Venda de seu fulano. Tem a Sônia que bordou a ferrovia com a Maria Fumaça que nós tínhamos aqui, ficou muito lindo. Tem a Verinha que bordou a passagem da linha, que é aquela tipo uma. Ai, meu Deus, esqueci o nome. Uma porteira aqui, né, que passa e fecha para. Então foi muito bonito. Muito Eu bonito. imagino. Ô, Tânia. É, você falou que você não sabe desenhar. Como é que você fez para fazer? Você trabalhou com fotografia? Como é que você fez para fazer Na o verdade, seu? uma bordadeira, a Maria Isabel, que ela faz, normalmente é ela que faz os riscos para nós. Ótimo. Então ela desenha. A Maria É. Isabel é do Vai Minha Avó Faz, faz coisas lindíssimas. Ela e a minha tia, a mãe dela foi casada com o irmão da minha mãe. Ela é minha prima, a Bel é minha prima. Então Sim. faz coisas lindíssimas. E ela é que desenha para nós. Ótimo. É uma artista, né? E tem a Climene também risca alguma coisa.
desenha alguma coisa também, e assim a gente vai. E fora, Marisa, que o grupo, na verdade, esse coletivo, ele funciona como. Ai, é muito bom pela troca de conversa, sabe, que a gente tem ali, sempre juntas. Então, a coisa é muito boa. É muito boa. Eu imagino. Tânia, quer mostrar alguma coisa para gente? O que que você separou aí para mostrar? Das meninas, eu não tenho nada, Marisa, Não, porque. pode ser seu, não tem problema. E aí, Depois deixa eu eu vou entrevistar as falar. meninas. O Murilo, a venda era do vô do Murilo, que está aqui com a gente. Ah, legal. Isso é muito bom. Antes de eu mostrar o que que a gente está fazendo agora, nós estamos fazendo varal virtual, porque nós sempre Eu fizemos. vi, foi o que eu botei na chamada, né? Esse varal, como é que funciona? Fizemos varal, né? A gente fazia varal na praça. E então nós fizemos já esse ano o do Dia da Mulher, que foi muito legal, né? Que tem algumas coisas aqui que estão aqui na parede. E fizemos o do outono, que ficou maravilhoso os trabalhos, né? E agora a gente vai fazer o do inverno, e depois faz da primavera, depois o verão, né? E porque nós não temos como ir na praça. Então é uma Não. maneira da gente bordar juntas, né? Sim. E uma troca de saberes, né? De compartilhar isso. Ó, Marisa, essa aqui, eu vou mostrar. Essa aqui Olha, eu vou foi a. pedir licença então, eu vou tirar os comentários para você poder mostrar. Essa aqui foi no varal da primavera do ano passado, tá? Que Nós fizemos. lindo. Eu que risquei, bordei, não sei. Olha, tá vendo? Ela sabe riscar. Ô, Tânia, você pode só botar na frente do seu rosto e parar um pouquinho, só para a gente ver os detalhes? Está tão lindo. O É um que que você jacarandá. escreveu aí? É um jacarandá mimoso, que eu amo essa Ah, árvore. que amor, que amor. E que pontos que você usou, Tânia? Conta para gente. Ó, eu usei, fiz uma mistureira aqui, ponto reto, ponto cheio, nó francês, margarida, ó. Tá vendo? Aham, tô. Fiz uma bagunça de cores, de fio, fui indo. Sim. Conforme então, encaminhava, E ia seguindo. a linha que você usou aí, qual foi? É de meada ou é aquela mais grossinha? Então, eu bordei um pouco com meada, que acho que por conta do ponto cruz, então é uma coisa difícil de tirar a meada. Ah, eu adoro meada também. Eu E bordei adoro. a cleinha fina. Aqui no tronco, eu pus bastante cleinha fina, tons de marrom. E o Tá. resto, aqui foi com a linha da Virgínia, da VM feito à mão, que é uma linha tingida, uma linha artesanal. Nossa, que lindeza. Sobe um pouquinho para a gente ver. O capim, né? O matinho. Linda. De meada, as flores do jacarandá é meada, tá? O nó francês. E pano? Que pano é esse que você está usando Algodão para bordar? cru. O algodão cru. É bom, né? Ele funciona, né? A costura aqui é da Bel, da tia Carminha e da Bel. Gente, essa costura tá incrível. O Tá? É um pano. acabamento está perfeito. Tá? Agora Como eu aqui. ainda não costuro, eu tenho muita dificuldade com acabamento. Eu também não sei. A Bel tudo que conta para mim. Agora eu tenho um aqui que é do projeto Literatura Bordada. Tá? Tá. Essa aqui é um poema da Rosiana Murray. Eu não Olha, sei o nome. Rosiana, salve! Sou eu, a avó. Esse é o desenho da Bel. Com os Que três legal! meus três filhos. Nossa, mas tá tão bonitinho! E aqui os dois coraçõezinhos que são os meus netos. É um poema que fala de vó, coisa assim de É o neto. colo de vó, não é o colo de vó? Eu não lembro direito, Marisa, porque foi em 2018 que eu fiz isso daqui. É, mas assim, eu acho que é o colo de vó. A Rosiana, ela vai vir aqui ler um poema pra gente. Então, esse aqui é Semana, do vê se eu projeto. marco, semana que vem. Que é uma coisa muito legal também para você, né? Não sei a disponibilidade da Josana, mas é uma coisa muito legal também. Esse projeto de literatura bordada é uma Muito. delícia, uma Ah, delícia. eu gostaria que ela viesse. Né? Vou falar com Então, ela depois. muito legal.
Esse aqui também é da literatura bordada, é de uma escritora ourinhense. É tia da minha nora, Fernanda, que Sim. escreve, faz alguns livros infantis belíssimos. Então, esse aqui foi de um livro dela. E o que que está escrito? Porque a gente vê tudo invertido. Pode ler com calma. Então, parou e contemplou o sol que se punha sobre o mar. É a história de um. É, eu sei que fala sobre o mar, sobre férias que vai para a praia e tem uma fritada de camarão, né? É alguma coisa assim. Maravilha. Aqui Aí foi. cada pessoa abordou uma parte do livro, foi isso? Cada uma de nós. Não, escolhia. Esse aí foi dos 100 anos de Ourinhos também, do projeto que nós fizemos na literatura bordada, bordar os escritores ourinhenses. Foi muito legal também. E aí, deixa eu ver. Ai, esse aqui que eu adoro, por isso que eu falo, eu sou bordadeira clássica, eu gosto muito do bordado botânico. Isso aqui é uma Ah, bandeirinha que eu lavabo. que lindo! Vendo? Isso aqui é bem E simples. esse pontinho da flor é o quê? Esse daqui. É. Margarida É. duplo, passo, ó. Tá dando para ver? Dá, se você botar bem na frente do seu rosto, a gente vê. Isso. É o margarida duplo. Que gracinha. Eu sei o Ai, basicão. né? Sei o Mas basicão. você domina bem a técnica, né? Então fica mais criativo, que eu digo, né? Você pode ir brincando com os pontos. Eu brinco bastante. Eu não sou uma fiel seguidora do livrinho de pontos, não. Eu sei o básico, em cima do básico eu vou fazendo. Esse aqui também é uma máscara que eu bordei agora. Ah, tá. É costura da Bel também. Vendo? Ficou linda. E eu tenho esse aqui é o quadro que eu fiz para minha filha quando ela casou. Quebrou o vidro e eu trouxe para pôr o vidro. Esse é em ponto cruz. Porque somos todas. Ah, que Casa, bonitinha. todo mundo é gateiro. E ela Todo também. mundo, aqui em casa também, todo mundo gosta de gato. É, eu tenho quatro. A minha filha ama. Nossa, tá com dois lá na casa dela. Nós temos quatro. Então, é essas coisas. Ai, estou bordando agora para mim, faz tempo já. Isso aqui é o meu descanso. Bordando uma toalha de mesa com ervas também, que eu adoro, porque eu Ah, planto. é tão bom. Ainda não bordei nenhuma erva, mas eu quero Ah, bordar. Essa aí é qual? eu gosto, eu adoro ervas. Ó, tá vendo? Aqui é algodão Sou. cru. É a irmã que fez o crochê e tô bordando. Essa aqui Quais foi. são as ervas que tem aí que você está bordando, Tânia? Quais são as ervas que você está bordando? E eu tenho manjericão, orégano, tomilho, alecrim, dill. O que mais que eu tenho? Sálvia. E tenho tudo em vaso aqui também em casa. Eu não tenho terra, minhas coisas tudo no vaso. Que delícia! Que mais? Eu E acho que é você isso. que está fazendo o risco das flores, das ervas, você faz o risco. Alguns eu fiz, Marisa. Ó, esse tomilho aqui, esse eu copiei. Deixa eu ver. Esse é o Ah, que gracinha! tomilho. Tá vendo? Agora, Tô. esse é o hortelã. Olha. Esse aqui eu vou pegando de Ô, vez em quando. Tânia, e você faz vários ao mesmo tempo ou você faz um, aí depois. Tenho essa mania, Marisa, faço. Porque ontem ainda falei para o Durval, falei, eu fico enjoada. Agora estou Você bordando uma fica, né? que é para um presente. Eu bordo bastante, mas tudo eu dou de presente. Ô, gente, me bota nessa lista. Eu dou de presente. Então, meus presentes são tudo bordado, todo mundo já sabe. Nossa, mas imagino ganhar um presente desse, é um tesouro. Bordei, acabei de bordar. Eu estava sem pano de prato, bordei uns panos de prato. Tânia, saiu de novo assim o. Ai, que lindo! É, eu tô vendo só você pela metade de novo. Ah, melhorou. Melhorou. E aí, nós as meninas do Deixa bordado eu de ver prato. o pano de prato que você mostrou aí, deixa eu ver. Esse foi que eu terminei sábado. Que lindo! Eu gosto muito, Marisa, dos bordados japoneses, das
design japonês. Ah, mostra isso. Então eu falo, eu sou bordadeira clássica. E no bordado de prosa, no nosso coletivo, também a gente faz bastante coisa utilitária, sabe? Não sou Que uma. lindo. E esse aqui que é o clássico cacto. É. Esses são meus, que eu estava sem o crochê da Maria Zaina. A gente sempre troca no grupo. Uma faz o crochê, outra costura. Então a gente está sempre, principalmente agora, né, nessa época. Então, uma está sempre colaborando com a outra, né? Que é o que a gente precisa. A Bel vive disso, né? Ela faz coisas lindíssimas. Todo mundo no coletivo faz coisas lindas. E dentro desse Deu para coletivo perceber. também, nós já fizemos trabalho na comunidade, ano retrasado também, foi ano 2017. Ganhamos um projeto, né, pelo PROAC e trabalhamos na Sim. comunidade. Nossa, foi fantástico o retorno, né, das pessoas, foi muito legal. Que chamava Comunidades, né, no projeto Comunidades. Que legal. Mas é muito bom. E a gente aprende muito uma com a E outra. aí vocês foram para lá, levavam todo o material, as pessoas se inscreviam, tinha Isso. gente de várias idades, como é que era? Não, idade, sim. É. Idade de 14 anos, né? Mas assim, o que chamou muita atenção nossa no início, nós fizemos quatro projetos. Foram os meninos. Muito legal, foi muito legal isso, né? Dos meninos, principalmente periferia, né? Que é uma coisa mais difícil de você É, sim. aceitar, né? E foi muito legal com os Olha meninos. que legal. Você Biblioteca sabe também. que a gente teve aqui uma bordadeira que tem empreendedora social, a Milena, e a Milena lá em Goiás, ela tem um trabalho nos presídios, Eu e conheço os ela. homens bordam. Eu conheço o trabalho dela, é Milena Curado, não é? É, maravilhosa. Ela veio aqui semana passada conversar com a gente. Ela faz umas coisas lindíssimas. Lindas, lindíssimas. Vocês aplicam em roupa também? Sim, as meninas. Eu nunca bordei nada em roupa, mas a Bel já bordou um vestido de linho para Verinha, agora no final do ano. Belíssimo, belíssimo. Ela borda bastante. Eu nunca fiz. Eu vou. Até estou com vontade de bordar uma bata que eu tenho aqui. Falei, ah, eu vou bordar Isso porque. é a nossa própria roupa, né? A gente começa pela gente mesmo, né? Deixa eu te mostrar uma coisa. Mostra. Eu estou fazendo, e aí eu vou aproveitar para fazer a divulgação, que a gente está fazendo uma campanha para ajudar as crianças da Escola de Jongo da Serrinha, aqui em Madureira. Não sei se você já ouviu falar dessa dança ancestral que a gente tem, que é o jongo. Sim, É conheço. patrimônio, né, imaterial do Brasil. E a tia Maria do Jongo, ela faleceu tem um ano, faleceu com 98 anos, tocando tambor numa escola de jongo. Na hora que ela fez a passagem, ela estava dentro da escola de jongo, então assim, ela se encantou da forma que ela queria, porque ela sempre falava que ela queria falecer no jongo. E ela foi, acordou bem, foi para a escola de jongo. Chegou lá, tinha uma roda, ela pediu para tocar o tambor, ela tocou o tambor e se encantou. Nossa. Isso é muito forte, não é? Então eu vou mostrar para você o bordado que eu e Fernando, meu companheiro, fizemos da tia Maria. Nossa, que lindo. Ainda estou terminando, né, de bordar as flores, mas ela está pronta, não é? Ah, você Ela bordou tá com aqui. também, né? Tudo com É, giz? eu gosto de botar miçangas também. Tem Eu não umas sei. linhas douradas, tem um pouquinho de miçanga no rostinho dela, para trazer a luz, como o Fernando diz, né? Vamos trabalhar essa luz. Porque meu companheiro é artista plástico, então aí eu fico pegando mais aulas com ele, que eu não sou besta, né? Claro, quero aprender tudo, né? Mas tudo eu quero transformar no bordado. Então, depois no link aqui, eu vou deixar o link
Para quem quiser, puder colaborar, é R$ 10 cada ponto, muito baratinho. Então, Deixa assim, um aqui. compra um, outro compra outro, outro divulga, né? E a gente vai mandar. Quem ganhar, vai receber. Depois que isso passar, a gente vai sortear no dia 1º de agosto. Põe sim, o... E manda depois para eu poder divulgar na página do Bordado e Prosa também. Eu ponho lá para divulgar. Maria é uma celebridade, para quem não conhece, ela foi uma das fundadoras do Império Serrano, da Nossa. escola de samba. A família dela é que fundou a escola de samba. Então aqui no Rio ela era celebridade, assim, né? Assim, onde a tia Maria chegasse, todo mundo, porque foi a última, né, dessa geração. Ela foi a última a se encantar. Uma pessoa Ai. maravilhosa que amava as crianças. E as crianças amavam a tia Maria, assim, muito, muito. Então E agora merece, né? E agora a sim. gente precisa dar continuidade à escola de jongo, ainda mais em tempos de pandemia, é hora da gente fazer essa energia girar. O dinheiro está na mão de todo mundo, né? Ora a gente ajuda um, daqui a pouco alguém nos ajuda, e assim o dinheiro vai circulando, porque dinheiro é energia. É só a gente fazer ele circular. Agora a gente tem que fazer ele circular entre a gente. Parar de dar dinheiro para quem já tem, né? Comprar entre a gente, fabricar entre a gente, nos empoderarmos. Eu acredito muito nessa economia criativa. Eu acho que é isso que a gente tem feito aqui, né? Aqui em casa e nós, e algumas também do Bordado e Prosa, é que nós temos feito, né? Então, por que que eu vou comprar lá fora? Não, eu vou pedir para Maria fazer um bico de crochê para mim, para Dona Antonieta, né, que é a mais velha do grupo, tem a tia Carminha. Ontem mesmo eu peguei, ontem não, sábado, eu peguei alguns paninhos que ela fez bico para mim também. Então, vamos fazer isso, porque É. gera uma energia boa, né, Marisa? Eu Sim, acredito. gera. Claro. Além da autoestima da pessoa, né? Porque a pessoa é uma arte, né? E todo mundo precisa ser valorizado no seu lugar enquanto fazedor de cultura, né? Criador, né? De mundos belos. Então é isso. E eu fico muito contente de saber que esse projeto acontece nessa potência. Né, chegando às comunidades, né, chegando às pessoas que não tiveram acesso a isso. Mas você vê como é rápido, a partir do momento que a gente oferece, a criança faz assim, ó, o jovem faz, né, a mulherada faz, ó, os homens também. Então, assim, é só uma questão de acesso. Mas é bom. E bordar, aí eu Fala, falo, fala de bordar. O que bordar que é você sente assim, ó. quando borda, Tânia? Bordar é bom. Eu amo. Para mim é como se é o meu respiro também. Eu amo. Eu bordo muito. Eu gosto. É uma coisa que me dá prazer. E eu quero cada vez saber mais sobre o bordado. Agora tô me metendo num curso aí de pintura de agulha, estou fazendo Ah, curso. eu também quero fazer ainda. Entendo? Ah, difícil pra caramba, né? Mas Difícil, mas vai sair, vai sair. então, eu acho assim que o bordar, e na verdade, ele vai ter, né? Vai tecendo, e a gente é uma teia que vai só aumentando, É. né? Eu vejo aqui entre nós do coletivo, do Bordado e Prosa, sabe, essa união, esse afeto que tem. Então, isso, principalmente nos dias de hoje, isso é muito bom. Isso faz muito bem Isso é para a gente. fundamental, eu diria que isso é fundamental, né? Se tem uma Pois. coisa fundamental hoje, é a gente tecer esses valores, né? Isso. E eu estou muito contente porque eu vim no dia do amigo aqui, né? E é uma coisa que eu consigo. Olha, tá vendo? Olha quantos amigos, olha, vieram aqui te ver. É, tem alguém falou assim: minha mãe, Dona Carmen, bordou uma antiga sapataria em uma das casas de madeira da cidade. Olha, é a Binha. Vó faz, Binha, vó faz. Vai, minha Aí avó. a Jussana falou, a Sônia bordou o bebedouro de cavalos. Cavalos, que não, ainda tem em Ourinhos. Tem que estar lá no lugar. Olha, a Binha falou que a mãe dela borda com seus 88 anos. Será que ela vem, gente? A Binha traz a mãe dela aqui para a gente conversar? Seria lindo, né? Carminha? Ah, É. vai. Tá Ih, vendo?
Quero conversar mais com essas bordadeiras de ourinhos. Porque cada uma Entendi. tem uma história, né? Como você trouxe a sua história, cada uma tem uma história para contar, um jeito de bordar. A minha história de bordadeira aqui em Ourinhos, eu junto com a história do bordado de prosa, né? Porque eu não sei, eu não consigo mais me desvencilhar do bordado de prosa. Por quê? Porque ali eu cresci, entendeu? É. Como eu, não do ponto cruz, que é, um, né? É uma coisa que eu sempre bordei, bordei a vida inteira, mas o bordado livre. E ali eu fui aprendendo e ali a gente foi conversando, foi trocando coisas, né, coisas nossas. É, então funciona como um aprendizado mais de bordado e também funciona como, eu nem não gosto muito de usar esse termo, mas é uma terapia realmente para nós. É, acaba que é um processo de cura, né? Que a gente vai, Exatamente. a gente mesmo, elaborando as nossas emoções, porque é muita emoção, né? Quando você borda, você coloca muita emoção. Viaja, vai embora, né? Vai embora. Eu, pelo menos, eu Vai e vou embora. volta. Vai e volta o tempo todo. Olha, o Murilo falou, a venda do vô e Léo Totolo. É, Toloto. Toloto. A É. Jossana falou que a Bel e a Maria aceitam encomendas. Bom saber. Sim. Artes Consul. Artes Consul. Falou que estou bordando desde o início da quarentena. Olha que bom. Vem fiar com a gente. Me manda uma mensagem. Aliás, todo mundo que está aqui, que ainda não veio conversar ou que quer vir de novo, por favor, vamos abrir aí a agenda de agosto, né? Tem muita gente para a gente conhecer, porque eu estou conhecendo pessoas incríveis, assim como você, como Adorei. outras bordadeiras, bordadeiros. Eu relutei muito em aceitar. O Edurval, até meu marido que colocou aqui, ele que me incentivou, porque eu não gosto de aparecer. Não, ah, tem um negócio com isso? Ele, não, você vai falar, Edurval. Aí duas amigas minhas também hoje, não, vai com fé, né? Eu sou. Vem, porque é importante essa janelinha pequenininha. E Claro, se eu faço. inspira, olha, Tânia, inspira tanta gente. Eu já tive aluna minha que olhou aqui e falou: Ah, eu vou bordar, eu comecei a bordar porque comecei a ver os seus fios. Aí eu comecei a bordar. Olha, isso é muito bom. Quantas pessoas, não é, tão, a gente está estimulando a tentar, a começar, né? É muito Ó, a bom. Teca falou que os meninos estão cada vez mais interessados em bordar. Sim. Aqui em Ourinhos nós tivemos essa surpresa. E na biblioteca também, no É, projeto. não é? Nossa, foi muito legal. É muito legal. Queria registrar a presença da Yara Reis. Fátima Quem Coelho. mais? Pode falar aí. Mas, que é uma pessoa que eu admiro, é uma bordadeira que faz um trabalho incrível também. Né? Então, aqui. Marisa, e você? Fala um pouquinho de você agora, bem rapidinho para nós. Ah, tá bom. Bem, eu me chamo Marisa, moro aqui no Rio de Janeiro. Eu sou pedagoga por formação, trabalhei muito tempo em sala de aula e agora não mais. Não mais. Vai fazer 4 anos que eu tenho me dedicado à arte de bordar e experimentar, contar histórias bordadas, fazer. Encomendas, né? Receber poucas encomendas ainda, até porque também o bordado, ele às vezes é tão moroso, né? Que é bom Sim. também, assim, você ir com calma para fazer certinho. Eu me considero uma bordadeira, no sentido de que essa palavra remete a brincar, sabe? O que eu gosto mesmo é de brincar. Brincar com a linha, brincar com o bordado, me E é uma delícia. desafiar, não é? É muito bom. Ó, a Arte Consul falou que é professora de bordado, então eu quero que ela venha aqui, já está convidada, viu? Para vir aqui. E eu sou, no fundo, uma brincante, assim, eu sou jongueira, né? E eu amo cultura popular. Para mim, é uma Gosto. pena que a cultura popular não esteja dentro das escolas, dentro das universidades, que os saberes populares não sejam aproveitados, né? Como ciência, porque, como diz Sim. Câmara Cascudo, o folclore é a ciência do povo, né? Povo, Então, exatamente. E eu sem sou ele, esse fio aí, sabe? sem história, Gosto. né? É.
que gosto de conhecer pessoas como você. Que eu sonho, quando a gente terminar essa quarentena e a gente puder sair de novo às ruas, que a gente possa se conhecer pessoalmente, Fazer um sabe? encontro verdadeiro, Fazer um né? encontro de todo mundo que veio no Fio e todo mundo que acompanhou, sabe? Para a gente poder tecer outras histórias, né? No fundo, outro dia eu recebi uma pessoa aqui que me chamou de romântica, mas eu achei que ela estava com uma certa ironia. Mas eu não tenho vergonha de dizer assim que, na verdade, eu acho que eu sou uma pessoa utópica. Eu procuro manter a utopia, que é o sonho, sabe? Claro que eu tenho meus momentos assim de tristeza, de depressão. Olho para esse país, meu Deus, o que que estão fazendo conosco, né? Mas ao mesmo tempo eu olho para uma criança e vejo, nossa, ainda tem jeito. Vejo uma pessoa bordando, vejo uma pessoa como você, Tânia, sabe, fazendo esses trabalhos lindos. Então isso me alimenta, sabe? Me deixa esperançosa no sentido de ser ativa, né? Eu sou uma militante, eu sou uma pessoa que Eu sou. tenho assim meus valores, meus princípios, procuro não sair muito, né, daquilo que eu acredito, assim. Claro que todo mundo erra, todo mundo escorrega, mas eu me Pode. esforço, né? Então, acho que eu sou isso, sou uma bordadeira esforçada. Amiga, Bordadeira. vai acabar. Esperançosa, Eu você. amei conversar com você. Eu te agradeço muito você ter vencido essa timidez. Muito mesmo. Eu Ó, a espero que gente não vai. tenha sido tão difícil para Suco de você. maracujá, viu? Eu fiz suco de maracujá à tarde. Ah, que delícia! Mas é isso, é o bordado fazendo a gente ultrapassar limites, né? O bordado é isso. O bordado já te levou a lugares que você nem imaginava e vai continuar levando, porque seu bordado é muito lindo, muito lindo. Obrigada. Amanhã a gente tem a Cissa. A Cissa vem lá de São Paulo. Bom isso, né? A gente fiar pelo Brasil todo. Ela Contato vem lá de São passar aqui Paulo. para você. Vou passar o contato das meninas aqui. Ah, eu quero, eu quero. Pois faça, vai ser um Tem presente que vai me dar. E quem mulheres vem maravilhosas. cantar? Meninos Oi? também bordam, Ah, né? tem os meninos aqui que já vieram três. O Itaé, não, quatro. O Vinícius, lá de Curitiba. O Itaércio, também de Ai, Curitiba. teve um. O Borda do Homem, do Espírito Santo. E veio, acho que ontem, não, domingo, veio o Urias, lá do Maranhão. Eu vi. E E no são trabalhos incríveis que eles fazem. Santo tem um outro bordadeiro também maravilhoso que eu Ah, o admiro. Diomilton de Minas veio também. Ah, o Cinco. Diomilton sabia que era de lá, mas tem o um menino do Monster Box, parece. Lindo o trabalho dele. Nossa, é muito lindo. É legal ver os homens bordarem, né? Eu gosto Maravilhoso. bastante. Amiga, vai acabar. Vamos dar tchau? Marisa, Um amei. beijo grande. Do coletivo de estarem aqui junto comigo. Estão me dando uma força. Você é maravilhosa, viu? Ah, Também. a Teca comentou aqui: Marisa está nos proporcionando encontros inimagináveis. Estou muito feliz em conhecer as histórias de tantas brasileiras que produzem encantamento. Axé, eu também, Teca, de te conhecer. Um Sim. beijo, até amanhã, obrigada. Tchau.